Boa noite a todas e a todos. Peço à primeira secretária que faça a chamada regimental. Aquiles Almeida Barreto Neto, Adeir Novaes, Alexandra Codesso, Edilan Ferreira Rodrigues, Guilherme Arão Quintas Moreira, Jefferson Vidal Pinheiro, Letícia dos Santos Jota, Luiz Geraldo Cima de Azevedo, Manuel Machado de Azevedo, Osés Rodrigues Couto, Rafael Peçanha de Moura, Ricardo Martins da Silva, Rodolfo Aguiar de Faria, Silvio Davi Pia Oliveira, Wagner Azevedo Simão, Vanderlei Rodrigues Bento Neto e Vinícius Correia. Feita a chamada regimental, senhor presidente. Feita a chamada regimental, havendo quórum, declaro aberta a sessão. Peço à primeira secretária que faça a leitura dos ofícios sobre a mesa. Não há ofício, senhor presidente. Não havendo ofício, peço que faça a leitura do cabeçalho da ata. Ata da 52ª Sessão Ordinária do 2º Período Legislativo da Câmara Municipal de Cabo Frio, realizada no dia 10 de setembro do ano de 2019. Lido o cabeçalho da ata, senhor presidente. A ata reflete com exatidão o ocorrido na referida sessão. Coloca a ata em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Peço à primeira secretária que faça a leitura da pauta e os vereadores que quiserem fazer uso da tribuna que façam sua inscrição até o término da leitura da pauta. Expediente. Em conformidade com o artigo 7.1, item 1 do regimento interno, leitura e apreciação da ata 10 de 9 de 2019. Entrega de diploma de moção de aplausos. Autor, vereador Rafael Peçanha de Moura, outorgado, Organização Comunidade de Terreiros de Cabo Frio. Entrega de diploma de moção de aplausos, autor, vereador Luiz Geraldo Cima de Azevedo, outorgado, Railan Henrique Lima Pereira. Projeto de lei 0239-2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno, cria o Fundo Municipal dos Direitos da Pessoa com Deficiência. No âmbito do município de Cabo Frio, ofício número 223-2019, mensagem executiva número 48-2019. Projeto de lei 0240-2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno, prorroga o prazo de adesão ao regime especial de parcelamento de débitos, ofício GAPRE número 212-2019 e mensagem executiva número 47-2019. Projeto de emenda supressiva 0003-2019, mesa diretora. Emenda supressiva ao projeto de resolução número 0006-2017, que cria a Escola do Legislativo Municipal. Projeto de emenda modificativa 0014-2019, mesa diretora. Emenda modificativa ao projeto de resolução número 0006-2017, que cria a Escola do Legislativo Municipal. Veto 0056-2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno, dispõe sobre veto total ao projeto de lei, número de autoria do vereador Vanderlei Rodrigues Bento Neto, que cria o Fundo Municipal para o 13º Salário dos Servidores Públicos da Administração,
direta e indireta do Poder Executivo. Ofício GAPRE, número 214/2019. Veto 0057/2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto ao projeto de lei número 198/2017, de autoria do vereador Vanderlei Rodrigues Bento Neto, que dispõe sobre a criação de oficinas de capacitação para desempregados em situação de rua a partir de 50 anos de idade. Ofício GAPRE, número 215/2019. Veto 0058/2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto ao projeto de lei número 120/2018, de autoria da vereadora Letícia dos Santos Jota, que institui a Semana Municipal de Prevenção e Combate à Obesidade e da Outras Providências. Ofício GAPRE, número 216/2019. Veto 0059/2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto ao projeto de lei número 197/2018, de autoria da vereadora Letícia dos Santos Jota, que estabelece diretrizes para a política municipal de enfrentamento e atendimento à violência contra as mulheres. Ofício GAPRE, 217/2019. Veto 0060/2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto ao projeto de lei 159/2018, de autoria do vereador Vanderlei Rodrigues Bento Neto, que determina a publicação eletrônica da lista de espera para as vagas nas creches e escolas da educação infantil no âmbito do município de Cabo Frio. Ofício GAPRE, número 218/2019. Veto 0061/2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto ao projeto de lei número 173/2018, de autoria do vereador Vanderlei Rodrigues Bento Neto, que institui o sistema online de intermediação de empregos no portal da Prefeitura, ofício GAPRE 219/2019. Veto 0062/2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto ao projeto de lei número 155/2018, de autoria do vereador Vanderlei Rodrigues Bento Neto, que regulamenta a realização de feiras do produtor rural orgânico e de transição agroecológica e da Outras Providências. Ofício GAPRE número 224/2019. Veto 0063/2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto ao PLE número 284/2018, de autoria do vereador Rafael Peçanha de Moura, que normatiza a execução da Lei Federal 13.595, de 5 de janeiro de 2018, no âmbito do município de Cabo Frio, para dispor sobre a jornada, as condições de trabalho e a indenização de transporte dos profissionais agentes comunitários de saúde e agentes de combate às endemias. Ofício 225/2019. Veto 0064/2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto ao projeto de lei. Veto 0064/2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto ao projeto de lei número 67/2018, de autoria do vereador Vanderlei Rodrigues Bento Neto, que institui política de transparência na cobrança do imposto sobre a propriedade predial e territorial urbana, IPTU, no município de Cabo Frio. Ofício GAPRE, número 226/2019. Um pouquinho de silêncio para a secretária poder ler a pauta, por favor. Projeto de lei 0231/2019, Rafael Peçanha de Moura, declara como patrimônio imaterial do município de Cabo Frio a pesca artesanal praticada em toda a extensão da laguna de Araruama e áreas afins. Projeto de lei 0234/2019, Vanderlei Rodrigues Bento Neto, dispõe sobre a proibição da comercialização de cigarros eletrônicos e de vapes, conhecidos como cigarros a vapor, aos menores de 18 anos de idade e da Outras Providências.
Projeto de Lei 0235-2019, Vanderlei Rodrigues Bento Neto, torna obrigatório a exposição de informações sobre serviços prestados pela organização, pelas organizações sociais e assistência social. Projeto de Lei 0236-2019, Adeir Novaes, dispõe sobre a criação de ciclovias no município de Cabo Frio. Requerimento 0244-2019, Rodolfo Aguiar de Faria, requer outorga de moção de aplausos à senhora Zenilda Gomes da Silva, pelos relevantes serviços prestados ao município. Requerimento 0251-2019, Jefferson Vidal Pinheiro, requer outorga de moção de aplausos ao senhor Wagner Rosa Faria por relevantes ações sociais junto às crianças e jovens carentes da sua comunidade na área esportiva. Requerimento 0252-2019, Jefferson Vidal Pinheiro, requer outorga de moção de aplausos à professora e pastora senhora Débora Cristina de Oliveira Loureiro, por se constituir uma figura ímpar em nossa região no âmbito da pedagogia e da teologia. Requerimento 0253-2019, Letícia dos Santos Jota, solicita o excelentíssimo senhor governador do estado do Rio de Janeiro, senhor Wilson Witz, a instalação de um posto policial na zona rural no Angelim. Requerimento 0255-2019, Jefferson Vidal Pinheiro, requer outorga de moção de aplausos ao senhor Rafael da Costa Chagas, por sua história de superação pessoal, dedicação e amor ao esporte na arte marcial da capoeira. Indicação 0388-2019, Adeir Novaes, solicita o excelentíssimo senhor prefeito a urbanização e asfaltamento das travessas da rua Berlis Cardoso, no bairro Namar, Tamoio, segundo distrito de Cabo Frio. Indicação 0408-2019, Alexandra dos Santos Codesso, solicita o excelentíssimo senhor prefeito a revitalização do Shopping dos Biquínis no bairro Gamboa. Indicação 0411-2019, Rafael Peçanha de Moura, solicita o excelentíssimo senhor prefeito a implantação de um pórtico no início da rua Praia do Peró, esquina com a estrada do Guriri, sinalizando a entrada para a Praia das Dunas do Peró. Indicação 0412-2019, Alexandra Codesso, solicita o excelentíssimo senhor prefeito o envio de expediente à Enel solicitando a revisão da rede elétrica do Shopping dos Biquínis no bairro Gamboa. Indicação 0413-2019, Silvio Davi Pio Oliveira, solicito o excelentíssimo senhor prefeito que determine a Secretaria de Educação a instalação da escola cívico-militar para o município de Cabo Frio em respeito ao decreto presidencial número 9465 de 2/1/2019. Indicação 0414-2019, Aquiles Almeida Barreto Neto, solicito o excelentíssimo senhor prefeito a cessão de um terreno no entorno da Minha Casa Minha Vida, no Jardim Esperança, para a colocação de uma cabine de polícia militar. Indicação 0421-2019, Letícia dos Santos Jota, solicita o excelentíssimo senhor prefeito que determine a presença de um guarda municipal no Hospital de Tamoios. Indicação 0422-2019, Silvio Davi Pio Oliveira, solicita o excelentíssimo senhor prefeito que determine a secretaria competente com a maior urgência para que seja feita a manutenção da rede de esgoto obstruída com a areia das ruas 1, 2, 3 até a rua 10 do bairro Reserva do Peró. Indicação 0423-2019, Manuel Machado de Azevedo, solicita o excelentíssimo senhor prefeito a criação da ciclovia na estrada do Guriri. Indicação 0424-2019, Vinícius Caetano Correia, solicita o excelentíssimo senhor prefeito a implantação do programa de assistência em planejamento familiar na UBS de Unamá, no segundo distrito Tamoios. Ordem do dia, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas. Projeto de Lei 0200-2018, Letícia dos Santos Jota, institui o Estatuto Municipal da Promoção e Igualdade Racial e da Outras Providências. Projeto de Resolução 0006-2017,
Rafael Peçanha de Moura, cria escola no Legislativo Municipal, Cabo Friense, e dá outras providências. Ordem do dia, parecer contrário da Comissão de Constituição e Justiça. Veto 0055-2019, Adriano Guilherme Esteves Moreno, dispõe sobre o veto total ao projeto de lei 177-2019, de autoria da vereadora Letícia dos Santos Jota, que institui no município de Cabo Frio o Dia Mundial da Umbanda do Candomblé. Projeto de lei 0242-2018, Letícia dos Santos Jota, institui o programa Espaço Infantil Noturno, atendimento à primeira infância no âmbito do município de Cabo Frio. Ordem do dia, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça. Veto 0034-2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno, dispõe sobre veto parcial ao projeto de lei número 0040-2018, de autoria do vereador Rafael Peçanha de Moura, que institui o Abril Verde, mês dedicado à saúde, segurança e prevenção de riscos no ambiente de trabalho no município de Cabo Frio, ofício GAP, CM, número 134-2019. Veto 0036-2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno, dispõe sobre veto total ao projeto de lei 0113-2018, de autoria do vereador Zé Rodrigues Couto, que institui no âmbito do município o Programa Municipal de Prevenção e Atenção ao Portador da Doença Renal Crônica, ofício GAPRE, número 136-2019. Veto 0038-2019, Adriano Guilherme de Teves Moreno, dispõe sobre veto total ao projeto de lei 0156-2018, de autoria da vereadora Letícia dos Santos Jota, que dispõe sobre o uso de espaços públicos para publicidade, para divulgação de campanhas educativas de combate a atos da violência contra a mulher, ofício GAPRE, CM, número 138-2019. Veto 0040-2019, Adriano Guilherme Esteves Moreno, dispõe sobre veto parcial ao projeto de lei número 0151-2018, de autoria da vereadora Alexandra Codeso, que dispõe sobre instituir o programa Oceano Sem Lixo, no município de Cabo Frio e da outras providências, ofício GAPRE, CM, número 141-2019. Veto 0041-2019, Adriano Guilherme Esteves Moreno. Dispõe sobre o veto total ao projeto de lei 0011-2018, de autoria do vereador Vanderlei Rodrigues Bento Neto, que dispõe acerca da proibição da cobrança de taxa para emissão de carnê de boleto por lojas, concessionárias, imobiliárias e instituições financeiras situadas no município de Cabo Frio e da outras providências. Ofício GAPRE, CM, número 142-2019. Projeto de lei 0135-2019, Vanderlei Rodrigues Bento Neto, dispõe sobre a disponibilização de atendimento psicológico ao responsável atendente pessoal e familiar de pessoa com deficiência e da outras providências. Projeto de lei 0147-2019, Adeir Novaes, passa a denominar-se Travessa Lourdes de Fátima Novaes, atravessa União da Rua Guiomar Novaes, no bairro Namar, Tamoi, segundo distrito de Cabo Frio. Projeto de lei 0149-2019, Silvio Davi Pio Oliveira, dispõe sobre a obrigatoriedade dos organizadores de eventos privados em espaços públicos e privados realizarem os serviços de coleta seletivas nos resíduos sólidos, secos, gerados durante os eventos e que os mesmos sejam destinados para cooperativas ou associações catadores legalmente estabelecidas no município de Cabo Frio. Projeto de lei 0157-2019, Adeir Novaes, inclui no calendário oficial de eventos no município, o Festival de Frutos do Mar de Tamoios, sendo realizado em Tamoios, segundo distrito. Projeto de lei 0159-2019, Adeir Novaes, passa a denominar-se Travessa Tássio Gomes de Lemos, a Travessa B da Rua Guiomar Novaes, no bairro Namar, Tamoios, segundo distrito de Cabo Frio. Projeto de lei 0164-2019, Silvio Davi P. Oliveira, dispõe sobre a instalação de dispositivo eletrônico de segurança do tipo botão de emergência nas escolas públicas da rede de ensino da cidade de Cabo Frio. Projeto de lei 0173-2019,
Vanderlei Rodrigues e Bento Neto, dispõe sobre a disponibilização de cadeiras da primeira fila aos alunos com transtorno de déficit de atenção e hiperatividade, TDAH, no âmbito do município de Cabo Frio e da outras providências. Projeto de lei 0175-2019, Vanderlei, desculpa. Projeto de lei 0175-2019, Letícia dos Santos Jota, dispõe sobre o turismo cultural histórico nas escolas da rede pública do município de Cabo Frio. Projeto de lei 0176-2019, Adriano Guilherme Esteves Moreno, dispõe sobre a docência em educação física na escola infantil, no ensino fundamental e no ensino médio em escolas públicas e particulares no âmbito do município de Cabo Frio. Lido o expediente do dia, senhor presidente. Antes de liberarmos a tribuna aos oradores inscritos, temos aqui duas entregas de moção de aplausos. Primeiro, autor Rafael Peçanha de Moura, outorgado Organização Comunidade de Terreiros de Cabo Frio. Pedir ao vereador autor que possa fazer entrar os outorgados. Peço à vereadora Alexandra Codesso, primeira secretária, que faça a leitura da justificativa da moção. Justificativa. A Organização Comunidade de Terreiros de Cabo Frio é uma organização da sociedade civil ligada à religião, arte, educação e cultura, sem fins lucrativos, tendo como proposta principal fomentar o respeito à diversidade religiosa e cultural, resgatar a cidadania da população afro-brasileira e combater o preconceito racial, religioso e cultural, promovendo educativas, a prática da caridade e beneficência moral, espiritual e material, por meio de oficinas educativas, cursos, palestras, seminários e eventos comemorativos que buscam o resgate das tradições afro-brasileiras para fortalecer os laços de solidariedade e fraternidade. Parabéns. Está liberada aí a tribuna. É? Por favor. Boa tarde à bancada, boa tarde senhoras, senhores aqui presentes, com grande satisfação e muito orgulho, né, da nossa luta, está sendo reconhecida diante dos senhores e senhoras da bancada, e estou muito agradecida, quero dizer muito obrigada, gratidão, namastê, com todas as línguas possíveis. E lembrando que, eu queria só fazer um lembretezinho da data oficial da Umbanda, que é 15 de novembro, e já é uma data oficial, nacional, ela não precisa ser municipal, porque ela já existe na nacional. E também a data relacionada à matriz africana no segmento do candomblé é 30 de setembro, agora que se comemora. Foi uma lei sancionada pela deputada Leci Brandão e o senhor Vicentino, né, comemorada agora dia 30 de setembro. E lembrando que também em setembro, agora, nós vamos ter a nossa caminhada contra a intolerância religiosa, as agressões que acerca os terreiros, as casas de matriz africana, são agressões físicas, são invasões mesmo a domicílio, então está se tornando uma coisa
assim, fora do comum, surreal. Então, em consonância a isso, nós vamos fazer, como todo ano fazemos, uma caminhada contra a intolerância, né? Não só da nossa religião, porque não somente a de matriz africana sofre preconceito, não. O catolicismo também sofre, os evangélicos também sofrem. Então, a intolerância é geral. Eu tenho depoimentos de pessoas antigas no catolicismo que dizem que não podem sair com aquele crucifixozinho que é discriminado, é intolerado na rua e outras coisas mais. Eu tenho esse depoimento dessas pessoas de outros segmentos religiosos, que não só de matriz africana. Então, a religiosidade é um sentimento e não é uma coisa que tem que se propagar no ódio. Tem que haver aceitação e respeito por todas as religiões, porque isso é um Estado laico, nós somos laico, né? A laicidade do Brasil insere todas as religiões, nenhuma em especial. Então, eu quero agradecer pela oportunidade, pelo reconhecimento dos senhores da Câmara e das senhoras, e muito obrigada. Convidar os vereadores aqui para registrarmos a foto aqui. Chama ela. Bom, continuando aqui, mais uma entrega de moção de aplauso. Vereador autor Luiz Geraldo Simas Azevedo, outorgado Railan Henrique Lima Pereira. Peço à primeira secretária que faça a leitura da justificativa. Railan Henrique Lima Pereira, professor de Educação Física, vem se destacando por organizar o evento de tradição na cidade, que faz parte das homenagens ao dia de Nossa Senhora da Assunção, a padroeira deste município, que faz com que todos os atletas em todo o mundo participe e trabalhe com a inclusão no esporte de uma forma muito forte, inclusive cada cadeirante e atletas aqui presente está se superando e ajudando a outras pessoas a vencer seus obstáculos e divulgando os pontos turísticos da nossa querida cidade. Por ser uma pessoa de coração nobre e por tantas realizações em prol do município, é que consideramos Railan merecedor da presente moção de aplausos. Parabéns. Boa noite a todos e a todas. Agradecimento aqui ao presidente da casa, o vereador. Agora sim, né? Ficou melhor. Boa noite a todos e a todas aqui presentes, mais uma vez. Em agradecimento ao presidente da casa, vereador Luiz Geraldo, e aos demais vereadores e vereadoras. Eu vim aqui falar um pouco sobre atividade física no Brasil e no mundo, né? A ascensão por querer praticar atividade física vem crescendo cada vez mais e o esporte em si, na corrida de rua, ela se torna um esporte bem democrático, porque para a pessoa praticar corrida, basta querer, né? Não precisa nem de uma bola ou um campo, enfim, basta sair correndo na praia, na rua. E uma coisa que vem atraindo adeptos à nossa região são as belezas naturais. Nós lançamos ano passado um projeto que se chama Sonhos sobre Rodas. Esse projeto, ele abraça crianças cadeirantes da escola pública a participarem de provas de corrida. A
gente pega a criança, leva para o evento e voluntários levam essas crianças para estar participando do evento. Então elas têm toda a sensação, a emoção de cruzar, largar e cruzar uma linha de chegada e ganhando a medalha, coisa que não poderia acontecer. E uns dados que eu levantei agora da 12ª Corrida da Padroeira foi que 42 municípios do estado do Rio de Janeiro estiveram presentes na nossa cidade, 9 estados do Brasil, além do Distrito Federal, tiveram presente, e também tivemos 3 atletas internacionais, 2 da Argentina e 1 do Chile. Isso quer dizer que é o quê? Que significa? É uma forma de turismo limpo, um turismo saudável, um turismo que pode aquecer a cidade na baixa temporada. Não é apenas organizar um evento e promover o bem-estar, e sim aquecer toda a economia da cidade. Esse ano, em Cabo Frio, já realizamos 4 eventos. Dos 4 eventos, tornamos em torno de 12 mil pessoas presentes. Então, você vê como que a gente consegue aquecer a cidade fora de feriados tradicionais, né, como virada de ano, carnaval, etc. E só para fechar aqui, eu deixo até uma mensagem de um pouco de reflexão. Tivemos a era do ouro branco, né, que foi anos atrás, quando eu era até bem pequeno, a época da salina, que o sal foi a fonte de riqueza. Tivemos o ouro preto, que foi a época do petróleo. Hoje a gente tem o ouro, que é o turismo. Então a gente podia abraçar essa parte do turismo esportivo, porque nossa região é excepcional para a prática de canoagem, corrida, bicicleta, enfim, N esportes com contato com a natureza, a gente já tem tudo perfeito. Tem local que tem que gastar milhões para fazer um estádio. Não, a gente tem aqui um mar maravilhoso, temos pista, temos areias de dunas, enfim, temos a zona rural, temos um cenário maravilhoso para investir nessa área aí. Essa é minha deixa. Muito obrigado também a todos presentes. Agradecer a presença dos amigos e dedicar aqui essa homenagem, né, à minha esposa, minha filha, meu pai, minha mãe, que não está aqui, que eu sei que está emocionada, e a todos os amigos aí. Isso aí, muito obrigado. Renan já está querendo saber o que é isso. Senhor presidente, posso quebrar o protocolo? Claro, vereador. Quero agradecer ao Railan, né, essa homenagem que ele está fazendo. Mas, para quem não sabe, né, eu fui correr, né, na Corrida da Padroeira. E, assim, foi um desafio para mim. Mas eu quero parabenizar ao Railan pela organização do evento, que foi assim, eu fiquei impressionada. Eu achei que eu estava assim, lá no Rio, naquelas grandes corridas. Nossa, eu fiquei maravilhada mesmo, viu, Railan? Porque foi tudo tão organizado, tudo tão perfeito. E o horário britânico. Nossa, eu fiquei encantada, já tive a oportunidade de te falar com seu pai. Mas nada como um agradecimento em público e uma homenagem para você em público, né? Parabenizar o nosso presidente, que teve esse olhar, mas dizer para você que você vai longe, viu? Agradecer ao Railan aqui pelo carinho, essa homenagem para cada um dos vereadores, importante isso. Não corri, como a vereadora Letícia.
mas a gente tem que enaltecer, Letícia. Por isso que fiz questão de dar essa homenagem, porque é importante a gente ver um jovem com tanta dedicação que faz, com tanto empenho, com tanta perfeição. O Railan, ele faz as corridas dele e é um perfeccionista. Por isso que as coisas acontecem de forma tão brilhante. E ele é muito merecedor dessa homenagem que a Câmara faz a ele. Bom, dando prosseguimento à sessão, convido como primeiro orador inscrito o vereador Silvio Davi. Seu tempo regimental é de 10 minutos. Boa noite, Cabo Frio. Boa noite, nobres vereadores. Boa noite à mesa diretora. Boa noite aqui todos presentes. Quero deixar um abraço aqui a todos agraciados da noite. Parabéns, Railan, por presentear todos nós com o trabalho de eficiência que você vem mostrando junto ao esporte, o crescimento turístico de Cabo Frio. Mas eu quero aqui hoje, senhor presidente, lamentavelmente, estou aqui hoje com repúdio, não contente, por ter essa categoria de profissionais que são guerreiros, os agentes de saúde que aqui estão hoje. Quero deixar bem claro que todo o trabalho efetuado aqui nesta casa é em prol de vocês que fazem parte de um pilar de profissionalismo onde alavanca o trabalho para dar prevenção à nossa saúde. Então, vocês nada mais querem, é somente o cumprimento da lei. Mas eu fico triste que eu estive presente com o nosso vereador Edilan em reunião em defesa ao projeto de lei do Rafael Peçanha, que hoje está em pauta, que é o projeto 63, foi mais uma vez vetado. Aí eu fico pensando, será que nós estamos, não temos telefone, não temos fax, não temos mídia, não temos WhatsApp, que pudesse ter entrado em contato conosco ou com a categoria, a nossa promotoria, o que que acontece? Será que nós somos a cidade tão grande que não consegue entrar em contato para ver se modifica o projeto, para ver o que é que falta? Porque o compromisso foi feito, está aqui, ó. Nós procuramos fazer tudo dentro da legalidade. Conversamos com o executivo, do executivo conversamos com a procuradoria, procuradoria conversamos com a secretaria. Está aqui, ó, está assinado. Então não há nenhum ato irregular, porque somente é cumprir. Cumprir o que foi determinado, o que foi acordado. Se achou alguma coisa no projeto que não estava adequado, entrasse em contato, porque essa casa aqui está aberta à discussão. E a categoria só quer o que é de direito. Quero informar vocês, agentes de saúde, que entrará hoje em pauta, já está em pauta, e irá para a CCJ irá analisar e irá de novo para essa casa, mas eu garanto que vai ser unânime derrubar, que seja derrubado esse projeto e retorne aprovado o veto. A parte. Pois não, vereadora. Obrigada, vereador, pela parte. Eu hoje estive conversando com duas agentes, né, a Nalva e a Edilene. Eu quero reiterar meu total apoio ao projeto, à categoria, mas é para reiterar o que você está falando, Blau Blau. Por que não o diálogo? Por que sim o veto? Eu acho essa palavra, ela não deveria nem existir na nossa pauta. Ela não deveria existir. Porque é um desgaste que a gente tem, foram várias reuniões feitas na Secretaria de Saúde, feitas na Prefeitura, foram vários combinados que até chegar a um denominador comum. Então, quando nós chegamos ao denominador comum, você e o Edilan já estavam lá de frente na reunião, eu cheguei, né, quase no finalzinho, na Prefeitura, foi assinado.
foi assinado pelo executivo. Então, quando eu cheguei no finalzinho, que eu vi toda a felicidade dos funcionários e de vocês que já estavam acompanhando lá o debate, assim dá, assim não dá, e chegamos a um denominador comum, fizemos uma foto, né? Então, por que esse veto? É como você falou, se tiver que alterar alguma coisa, nos chame, vamos à procuradoria, vamos fazer emenda ou vamos alterar, o que seja, um anexo, né? Porque hoje até mesmo eu estou com um veto, que era um problema de um anexo. Mas o que, que é isso? Por que ter todo esse desgaste com toda uma categoria que está aqui presente? E se foi assinado e acordado, não existe por que vetar. Então, eu quero dizer para vocês que eu estou nessa luta com você. E eu tenho mais uma informação para a categoria. O projeto também, que é a portaria 314, já se encontra para vir para esta casa também com veto. Que é o incentivo, que é acordado também. Tivemos na secretaria, buscamos a verba junto ao fundo com a funcionária Denise, falou que o dinheiro se encontra lá desde 2014, precisava de um agravante, fizemos o projeto de acordo com leis que já existem, jurisprudência, tanto nos estados de Ceará, Pernambuco, Bahia, Minas Gerais, Santa Catarina, e nada, também vetaram. Mas eu já entrei em contato com o sindicato de vocês, ele vai me dar jurisprudência para que na segunda-feira eu possa tentar cancelar. Porque eu falei, por que, que eu não entrei em contato antes? Por que, que eu não buscou a conversação antes? Deixa ter um desgaste, e um desgaste político tremendo, porque a categoria apoiou o governo atual, eu tenho certeza, e o prefeito não quer esse desgaste. Eu acho que isso é inadequado. A parte, vereador. Obrigado. Obrigado, vereador. Boa noite a todos. Senhor presidente, é o seguinte, né? Nós não viemos para a política para poder ficar sendo mais do mesmo, né? Se o prefeito sentou, nós estávamos todo mundo junto, o jurídico dele estava do lado, e se o jurídico não entende, falou o que não deveria falar, o problema é dele. Na nossa frente, na frente de todo mundo, eles falaram que iria dar, que iria bater o martelo. Então, não importa se é veto, com todo respeito ao jurídico do senhor prefeito, com todo respeito ao senhor prefeito, nós vamos derrubar esse veto e ser a favor de vocês, tá bom? Obrigado e parabenizo suas palavras, porque essa casa é do povo. Se a casa é do povo, nós temos que estar com o povo. Vereador, a parte, por favor. A parte, então, vereadora. Boa noite a todos, a todas. Eu concordo, eu corroboro com as palavras do vereador Edilan. Eu acredito que houve alguma falha no jurídico e eu gostaria de falar para vocês que eu apoio a luta de vocês. Podem contar comigo que vamos derrubar o veto. Continuando, então, parabenizo a categoria e a luta continua. Voltando aqui à pauta, senhor presidente, tive semana passada alguns problemas em redes sociais sobre os ESFs, principalmente o ESF do Jacaré. Tivemos uma visita no ESF do Jacaré, que pelo qual foi acordado junto com a Secretaria de Saúde, que vão sanar todos os problemas do ESF, principalmente aquela fila que se encontra lá. Já foi acordado que parcialmente, até chegar o cadastramento de todos, aonde serão marcadas as consultas, o ESF vai abrir pela parte da manhã, 6 horas, onde as pessoas se encontrarão acolhidas e pelo qual esperarão o atendimento no horário normal. Não ficarão na calçada, no sereno, à mercê de chacota, porque é um direito à dignidade da população e nós tivemos o trabalho para poder sanar esse problema e graças ao empenho dos coordenadores da Secretaria de Saúde, já chegou a contento e vai resolver e solucionar. Continuando, tivemos outros ESFs, principalmente o Jacaré, outros ESFs da Boca do Mato, do Monte Alegre, Caminho de Búzios, Florestinha, São Jacinto, são ESFs que estão precisando de manutenção, muita manutenção, que pelo qual a qualidade
para atendimento à população não está contendo. E essa manutenção existe hoje, que é falta de logística, que existe já um processo, um contrato licitado para que seja efetuada essa manutenção, que pelo qual já foi levado ao conhecimento do Executivo e até hoje não colocou em pauta. Licitações e contrato do município, senhor secretário de saúde, que está começando na pasta agora, vamos melhorar a saúde, vamos dar logística. São ESFs com mofo, sem pintura, sem porta, banheiros interditados, sem fechadura, sem água. Vamos dar logística adequada, porque sem logística o profissional de saúde não tem como atender a qualidade da população. E a população é prioridade. Estive também na Concercaf, quero fazer um elogio também ao coordenador Wagner de Tamoios, que está atendendo as reivindicações do povo, que nada mais é o correto. Ele atendeu a comunidade do Florestinha. Quero deixar um abraço a Wagner, um abraço ao senhor presidente Dário, por estar fazendo. A única companhia que ainda está fazendo alguma coisa por Cabo Frio, que é a Secretaria de Obras, com assoreamento aí nas indicações que eu estou pedindo hoje. No bairro Reserva do Peró, encontra-se todo assoreado, não só na Reserva do Peró, mas em vários municípios. Então, a comunidade da Reserva do Peró, que procurou o nosso gabinete, já foi feito a indicação e irei cobrar. É a parte que vai executar, mas nós, como somos órgãos fiscalizadores, iremos cobrar. Reserva do Peró, vamos cobrar que vocês também têm dignidade e uma prévia, porque o verão tem aí, está chegando e a chuva está aí e os alagamentos estão aí e é onde vão prejudicar muitas famílias. Essa cobrança vai ser feita e o nosso gabinete está aí, pronto para atender qualquer reivindicação relacionada a políticas públicas, porque é o que o povo quer, políticas públicas, porque sem dignidade o povo vai reclamar e não aclamar. Quero também fazer um apelo aqui à assistência social. Cadê o trabalho da assistência social? O que que a nossa secretária está fazendo lá? Já fizemos um requerimento aqui, nós vamos fazer um requerimento agora solicitando o quadro de trabalho efetuado pela assistência social. Porque está aumentando o número de moradores de rua. Não estou entendendo. Para que que tem uma assistência social? Está lá fazendo o quê? Esperando o quê? Os moradores de rua estão aumentando, aumenta a nossa cidade, em vez de ter um local adequado para poder manter esses moradores, dar qualificação para eles, que eles ingressem de novo na sociedade, não, parece que um puxa o outro, e assistência social nada faz. Aí eu fico pensando, cadê assistência social? Nós iremos cobrar, iremos fiscalizar de tal maneira, porque se continuar assim, não vai dar mais. Daqui a pouco os moradores de rua vão se instalar. Esse é um recado que eu deixo e a cobrança irá, porque o nosso mandato é esse, é cobrar. Um abraço a todos e uma boa noite. Parabéns ao vereador Silvio Loblau. Loblau, eu quando me elegi pela primeira vez, eu recebi um conselho do deputado Conte Bittencourt, era o presidente do meu partido à época, do PPS. Ele me deu um conselho só. Ele falou assim para mim: quando você for fazer algum acordo com alguém, pense 10 vezes antes de fazer. Mas se você fizer, cumpra. Se o executivo não cumpriu o acordo que ele fez, o que a Câmara fez, a gente vai cumprir. A gente vai derrubar esse veto. Próximo orador inscrito, vereadora Letícia Jota. Seu tempo é de 10 minutos. Boa noite, senhor presidente, à mesa, nobres colegas, toda assistência presente, a todos que nos assistem. Um
boa noite especial, Joelma Fidalgo, um beijo, querida. E a Moisés, do Movimento Afro, que está aí presente também na assistência. Senhor presidente, eu quero iniciar, eu até coloquei a Joelma no meu boa noite especial, mas a minha pauta de hoje, eu já estou trazendo uma reivindicação para as amigas da Mama. No meu outro discurso, eu até falei, mas eu vou voltar lá na coordenadoria do idoso, né, para poder as pessoas que não ouviram outro discurso entenderem. Nós fomos surpreendidos com a demissão de 21 funcionários na coordenadoria do idoso, que hoje não está funcionando, né, lamentavelmente. E aí, eu citei o fato só para chegar até as amigas da Mama. Lá na amigas da Mama, nós temos uma assistente social com especialidade oncológica. Eu falei uma. E esta mesma foi demitida pela assistência social. Então, é lamentável que eu possa vir fazer este relato na noite de hoje, que uma única funcionária cedida às amigas da Mama, que faz um bem imensurável, que não tem preço a vida daquelas mulheres que já estão passando por momentos difíceis, perderem esse auxílio. E não é simplesmente colocar outra assistente no lugar, porque no nosso município, com especialidade oncológica, nós não temos. Nós não temos. Não é preferência por A ou B, é simplesmente ter um olhar pela causa. Um olhar que aquela assistente social vai fazer muita falta. Porque a especialidade, isso é de vida, de vivência, né, que ela já está lá há anos, isso ninguém vai tirar dela, e a especialidade que ela tem para com as assistidas, nós não temos outra para cobrir. Isso é lamentável, lamentável dos dois lados, que não temos outra e que vai chegar outra que não sabe qual é o trabalho. Né, Joelma? Eu estou falando, me reportando a você, que eu sei que você é uma militante, né, nessa luta, nessa causa, e eu fico chocada quando perdemos 21 funcionários e paramos a coordenadoria do idoso e perdemos uma funcionária que vai retroceder todo o processo que essas pacientes têm dentro da casa. Então, assim, é com muita indignação que eu estou vindo fazer esses relatos e falar que já se passou 15 dias e a coordenadoria do idoso não voltou a funcionar. E já temos uma semana e não voltamos com a assistente social das amigas da Mama. Então, eu quero fazer esses relatos. Eu já oficializei, eu já falei, inclusive até o vereador Vanderlei também tomou uma atitude. E nós estamos nessa luta, tenho certeza que a casa inteira vai entrar nessa luta, porque são luta para salvar vidas, para ajudar a amenizar sofrimentos e os nossos idosos não ficarem em casas ociosos, sem ter para onde ir. São 1.600 idosos assistidos, que estou recebendo inúmeras mensagens deles falando: vereadora, para onde que nós vamos? Para onde que nós vamos fazer o nosso artesanato, ser atendido pelo psicólogo, aonde nós encontramos para confraternizar, porque tudo é válido nesse momento dessas pessoas que tanto fizeram pelo município, que tanto trabalharam e hoje não tem um olhar por eles. Então, essa é a minha indignação, que fique aqui registrada em ata. E aí, senhora presidente, para evoluir, mas já finalizar meu discurso, eu quero agradecer ao vereador Guilherme, que é o presidente da CCJ, que deu um parecer contrário ao veto do prefeito, como eu falei, né? Que palavra horrível, e que ela não venha participar das nossas sessões, né, Blau Blau? Que ela não faça parte das nossas pautas, porque o projeto 177, que é para falar sobre o Dia da Umbanda e Candomblé, que aí a Sandra,
Quem recebeu hoje a moção, acho que ela já foi, mas mesmo assim eu quero relatar, que ela falou aqui na tribuna, né, que não precisava fazer, eu entendi, né, quando a gente sabe que um pingo é uma letra, né, a gente sabe quando a pessoa está se reportando a nós, né? E eu entendi que no discurso ela falou que não precisava porque nós temos uma lei estadual, de fato. E eu entendo que a lei estadual ela é válida para o município, mas não foi essa a minha proposição. Talvez não ficou claro, então vou esclarecer. Eu fiz a proposição que o dia da Umbanda e Candomblé seja oficial no calendário municipal. Acho que agora deu para esclarecer. Às vezes as pessoas leem e não interpretam. Então foi essa a minha proposição. Teve aí várias confusões. Confesso que tive que ir várias vezes na procuradoria. Conversei também com o presidente da CCJ, que teve um olhar especial, e aí por isso eu estou agradecendo a ele, que ele deu um parecer contrário, e aí é só nós acompanharmos o parecer. Não precisamos derrubar o veto, porque o parecer dele já derruba por si só. Tá? Então, é para esclarecer que o nosso Estado realmente é laico, a gente tem que exercer isso, mostrar para as pessoas que não temos preconceitos, que não temos preconceitos de raça, crédulo, cor, religião. Isso não faz parte do meu calendário e nem do meu gabinete. Então, por isso, eu luto por todas as causas, todas as categorias. Quando eu me propus a ser vereadora, eu sabia que era um desafio, muitos não vão gostar, não vamos agradar a todos, nem Deus, nosso Salvador, agradou. Mas eu estou aqui para fazer o meu trabalho com excelência e deixar a porta do meu gabinete aberta para todos. Todos que quiserem entrar, sentar, conversar, debater e se sentirem abraçados, tenham certeza que podem ir ao meu gabinete, que o gabinete é de vocês. Sem mais, uma boa noite a todos. Como próximo orador inscrito, o vereador Aquiles Barreto. Seu tempo regimental é de 10 minutos. A presidenta Alexandra Codesso, ao meu secretário, segundo secretário, né? Adeir Novaes, a mesa diretora, novos vereadores, imprensa presente, em especial meu amigo Juju. Tive a oportunidade, Juju. Estava em Brasília, encontrei garotinho e falei de você para ele, né? Porque você é um apaixonado, eterno apaixonado pelo garotinho. Eu não poderia deixar de dar uma boa noite também para uma pessoa que tem maior consideração, maior carinho, tia Joelma, né? Lá em casa a gente chama de tia Jo. Então, uma boa noite especial, tia Jo. Queria, primeiro, presidente, iniciar o discurso, e acho que todo mundo já foi perfeito, né? Hoje vamos só chancelar aquilo que todos nós temos que prezar, que é a palavra, é o compromisso, né? É honrar os nossos compromissos. E o nosso compromisso não foi outro com os agentes comunitários de saúde. Nosso compromisso foi honrar a lei. A lei, a nobre vereador Rafael, que você colocou, está sendo questionado pela questão do vício de iniciativa. E aí eu questiono ao prefeito, ou então o procurador, ou quem quer que seja, por que então que quando veta, não manda na mesma hora o mesmo projeto de lei para que a gente possa aqui colocar? Quando a gente vê essa demora, essa lentidão em mandar a mesma matéria e veta o projeto, a gente fica achando que é maldade. A gente fica achando também que quer enrolar, quer ganhar tempo, quer não resolver, quer não fazer. Então, essa casa vai ter, Dilan, que honrar com o seu compromisso. Os agentes comunitários de saúde fizeram esse projeto de lei em conjunto com uma adequação ao vereador Rafael Peçanha. E quero parabenizar, Rafael, pela sua luta. Acho que a gente aqui tem que ser parceiro, todos os vereadores têm que ser parceiro, quando o projeto é bom, quando o projeto é para um segmento, então a gente tem que se unir, a gente tem que dar as mãos, e é importante a gente cumprir esse compromisso com os agentes comunitários de saúde, e a gente vai estar fazendo isso. O segundo ponto... O segundo ponto é uma indicação, Adeir. E é bacana, eu estava falando aqui desse compromisso que a gente tem que estar fazendo em conjunto, né? O deputado estadual Mauro Bernardo,
tem lutado muito na minha casa, na minha vida, para conseguir levar, né, uma cabine blindada. Nós, o Rafael, eu tive com o Dr. Felício, deputado federal lá em Brasília, e ele me trouxe um dado que às vezes aqui a gente do lado não tem esse conhecimento. Na minha casa, minha vida, das 1.800 casas entregues, mais de 500 casas estão irregulares, ou com invasão, ou que o tráfico tomou. E aí já fizeram algumas operações, estão fazendo um outro efetivo rodando lá. A Polícia Federal já foi acionada para poder fazer uma operação lá na minha casa, minha vida, mas o deputado Mauro Bernard conseguiu já de imediato essa cabine blindada. Por que eu falo em parceria? Porque não adianta ter a cabine blindada se não tem um lugar para colocar. Você não pode colocar dentro da casa de ninguém. E os terrenos lá, eles já foram anexados ao nome da Caixa. As pessoas que pagam, pagam a Caixa, né? E alguns outros terrenos também já são anexados também na prefeitura, como contrapartida de um condomínio. Então, fizemos essa indicação para que um terreno possa ser doado para que essa cabine seja colocada. Essa indicação é simples, basta o prefeito chamar o secretário dele de desenvolvimento da cidade, basta chamar o procurador, olhar a área que o deputado Mauro Bernardo já colocou essa indicação também aqui no batalhão, olhar essa área e a gente doar, dando mais segurança para aquela comunidade. Então, essa indicação corrobora o que eu falei, parceria. Eleição, as pessoas estão muito preocupadas com eleição é só ano que vem. E nós, Rafael, não podemos ir à contramão do que o povo está dizendo. Olha o que o povo foi para o Congresso e pediu para que reduzisse de 90 dias de campanha para 45 dias. O povo quer que a gente discute a campanha ano que vem, mais para frente. Agora, nós temos que unir os nossos discursos para que a gente possa dar a solução, achar a solução para Cabo Frio. Ninguém quer mais, Rafael, eu tenho visto isso, aquela briga de família que tivemos do Lula contra o Bolsonaro. As pessoas querem que o posto de saúde funcione, quer que a escola tenha aula, a pessoa quer que a rua esteja limpa, as pessoas querem o mínimo de dignidade. A gente não cabe ficar arrumando briga, discussão, pensando em política. Por isso que faço aqui, Adair, junto com o nobre querido, nosso amigo vereador Oséias, mais uma discussão. A discussão da viagem em Brasília, aonde, Rafael? Eu fui em Brasília essa semana, segunda, terça e quarta, para ajudar o município de Cabo Frio. Protocolamos 14 emendas federais, 14 pedidos aos nossos deputados federais e de maioria, de grande maioria, né, todos, dos 14, da bancada do Rio de Janeiro. O que nós fizemos lá? Fomos pedir dinheiro para onde a gente pode receber, blá, blá. A gente pode receber na saúde e podemos receber na educação, porque nós estamos com o nosso calque, a nossa certidão negativada. Então, a gente só pode receber dinheiro nessas duas ações. E fiquei mais espantado ainda, Rafael. Até no dinheiro da educação, nós estamos bloqueados para receber. Estamos porque ainda pegamos dinheiro federal, ainda não entregamos a escola. Tem uma escola e uma creche que ainda está em andamento, com obras atrasadas desde 2012. Então, até a educação agora foi bloqueado para que a gente possa estar recebendo esse recurso. Mas eu tenho aqui que parabenizar também, assim como critiquei, tenho que parabenizar. Quando fui até o Ministério da Educação, o prefeito estava lá tentando negociar a retomada dessas obras para que a gente possa estar voltando a receber as emendas parlamentares. Eu, nobre querida vereadora Letícia, que foi muito bem comentada lá em Brasília, você também anda bastante por lá. Eu já tenho uma experiência nessa questão de emendas parlamentares, onde na área da saúde eu já consegui com o senador Lindbergh 1 milhão e 200 mil efetivados e com a Benedita da Silva também conseguimos 500 mil reais também quando era deputada no primeiro mandato para Cabo Frio. Então, assim, é importante que uma ida de um vereador em Brasília, Nenel, consiga trazer 1 milhão e 600 mil reais para a cidade de Cabo Frio. Por isso que é importante a gente abraçar, buscar a causa e depois lutar para que essa emenda possa buscar. A parte nobre vereadora Letícia Jota. Boa noite mais uma vez a todos. Eu quero agradecer por você ter me citado, né? Realmente eu sou muito persistente, insistente
Costumo ir para Brasília para fazer cursos, para aperfeiçoar, mas numa agenda paralela estou sempre lá na Câmara dos Vereadores tentando trazer algo. Mas eu quero fazer um relato, Aquiles, não muito positivo, porque é ruim quando a gente vai também, é todo um trabalho, é toda uma articulação para a gente conseguir trazer a emenda. E aí eu trouxe uma emenda que vai fazer mais ou menos um ano, né? Um ano atrás, de 500 mil, acho que vocês podem se recordar, para a construção do Centro de Especialidades Odontológicas, o CEL, primeiro da região dos Lagos. Por que tem que ser direcionada, como você falou, o cálculo está sujo, tudo isso. E, lamentavelmente, nós perdemos esse 500 mil por um funcionário que não cumpriu os prazos. Lamentavelmente. Tá? Então, hoje já não está mais na prefeitura, foi mandado embora esse funcionário. Mas, assim, eu acho que a gente teria que, dentro do executivo, ter enxergado isso antes. Não depois, como a gente fala, né, o leite derramado não volta mais. Porque quem perdeu fomos nós, fomos os moradores que perdemos uma emenda que já estava com um ofício, eu tenho tudo documentado, eu recebi tudo por e-mail, a União já tinha liberado, já estava assim, toda a minha parte eu fiz, toda a parte do deputado ele fez, e infelizmente a parte de projetos da prefeitura não encaminhou o projeto no prazo. Então, isso é lamentável. Né? Como eu falei que o funcionário não está mais lá de fato, porque eu fui uma que fui lá e questionei muito e briguei muito. Porque só eu sei o quanto eu tive que andar, porque lá tudo é longe, né? Lá é longe demais, parece bairros, e você anda para um lado e anda para o outro, e pega um ofício, e pega um documento, e encaminha, e manda ofício por e-mail, para poder conseguir e depois a gente perder. Então, isso foi muito ruim, foi uma experiência ruim. Que possa, então, esses funcionários, né, que exercem nessa pasta de projetos, quando receber de fato, correr e cumprir os prazos. Porque senão não adianta de nada o nosso trabalho que a gente faz, né, Aquiles? É verdade. Eu queria, só corroborando, vereadora Letícia, dos 14 deputados que visitei, dois, fala, olha, vereador, você chegou um pouco atrasada, vereadora Letícia, por isso que eu vou citar, é o Gutenberg Reis, que já tinha até falado, eu fui fazer um pedido para a área da saúde, e ele disse que tem um compromisso com você na parte da construção do APAE para Tamoios, onde eu tive a oportunidade, quando fiquei prefeito interino, pude ceder esse terreno para a APAE. Temos problemas aqui em documentação, que até hoje não foi assinado o RGI, com posse da APAE nesse terreno. É importante o prefeito faça aqui essa cobrança ao prefeito, que possa encaminhar esse documento ao cartório, para que a APAE tenha o RGI, para que a gente possa receber, essa emenda parlamentar que a vereadora Letícia está buscando. E quando também fui no deputado federal Luizinho, da saúde, ele também disse que tem um compromisso com a senhora de colocar também na área da saúde emendas parlamentares. Então, quero parabenizar esse trabalho e dizer que essa parceria entre Câmara e Brasília, independente do posicionamento político, né, independente se eu gosto de Adriano ou não gosto, em primeiro lugar está a cidade, Letícia. Em primeiro lugar, a gente tem que olhar a cidade de Cabo Frio, então é importante a gente correr atrás. Nós temos o prazo, Nenel, até dia 10 de outubro para conseguir as emendas parlamentares em Brasília. Então, de hoje até o dia 10 de outubro, a gente precisa correr. Vereador Blau Blau, você me trouxe uma questão preocupante, pediu que eu pudesse estar falando, e aqui vou finalizar o meu discurso nesse sentido, Nenel, que ele estava na sua fala, o tempo dele tinha se acabado, que é a questão dos maquinários da Consercaf, que estão 4 meses sem receber, já estão começando a parar, ninguém está aguentando mais, porque o cara tem que botar motorista, o cara tem que botar combustível, e ele já não aguenta, a maquinária já não aguenta mais fazer ajudar e ajudar o município, não recebe. Então, faço aqui da sua voz, Blau Blau, a minha voz também, a voz desses caminhoneiros que tanto trabalham, o sol, na chuva, final de semana, feriado, e no final do mês o seu dinheiro não bate. Então, é importante, a gente está cobrando todos os compromissos de pagamento, de salários atrasados, e incluir os nossos caminhoneiros na cidade de Cabo Frio, donos de máquinas e caminhoneiros que estão com seus salários atrasados. Muito obrigado, Blau Blau.
Próximo orador inscrito, convido o vereador Manuel Machado, Menel do Jardim. Seu tempo regimental é de 10 minutos. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, nobre vereador. Boa noite a todos presentes aí. Colocar para os agentes de saúde que as palavras dos nobres vereadores também me colocam nesse mesmo sentido, porque eu acho que quem trabalha tem que ser valorizado. Então, conte com o Nenel do Jardim, que estarei junto nessa luta de vocês, que a luta de vocês tem que ser a nossa. Nós que representamos o povo, não podemos lutar contra o povo. É isso aí. Agora, senhor presidente, fico feliz aqui de vir nessa tribuna, de ver também os nobres vereadores pegando a causa que é do povo Brabal. Hoje a gente vem citando muito esse esporte de saúde, vem colocando, infelizmente, quando eu coloco aqui, que o esporte de saúde, do jeito que você colocou, Brabal, pessoas que me apresentou e mandado embora. Quero ver se vão ter coragem de mandar agora, quem apresentou, você entrou lá, alguém apresentou, você vai ser mandado embora. Então, estamos abandonados. Olha, a semana passada eu falei que o coração do Hospital do Jardim Esperança começou a pulsar. Você lembra? Está lá, emergência parada de novo. Então eu peço aqui encarecidamente a todos nós vereadores, que essa causa não é só de um vereador, é de todos nós. É do secretário e do prefeito. Vamos fazer uma visita. Hospital do Jardim Esperança, estou falando que aquela população é imensa. Enquanto o povo está deslocando para Búzio, Arraial do Cabo, São Pedro, esse povo não tem condução, eles não têm condições. Então, chegam lá, só na emergência, só estiver morrendo. Espera um pouquinho. Tem minha casa, minha vida, com 6 mil pessoas aqui. Pesou ainda mais. E lá passou sem nem hospital, ser um posto de saúde avançado. Trocaram o comando ali do hospital, cara espetacular, mas não adianta, carro sem gasolina, Rafael, não anda. Então, os funcionários têm que receber, mas 30% tem que prestar o serviço. O povo não pode pagar por vaidade de alguém. Essa aí é a minha presença aqui, e agradecendo a vocês, que hoje eu vejo que vocês estão tendo coragem, como muitos tinham, porque eu não tenho ninguém dentro desse governo, não. E não estou fazendo questão de ter, não. Eu quero ser amigo dele, ser uma pessoa que chega, tiro foto com ele, mas vou reivindicar dele, vou reivindicar daquele secretário que não quer prestar o serviço ao município, porque esse é meu dever. Então, o que eu quero dizer, que o Hospital do Jardim e os postos de saúde, não falta gente dentro dos hospitais, não. Os funcionários querem trabalhar, mas querem receber também. Então, essa é a minha fala. Fico triste de ver um bairro que a pessoa ama, um povo que é um povo carente, um povo que merece respeito. Daqui uns 8 meses, toda a rua lá vai ter respeito. Todo mundo, né? Infelizmente é assim. Mas não, nós queremos ser respeitados, o direito do cidadão. E aquele povo ali não tem para onde ir mais procurar, está pedindo, pelo amor de Deus. Nós, vereadores, nós somos fortes. Vocês cansam de dizer isso aí, e eu vejo que somos fortes. Vamos pegar essa causa daquele hospital. Rafael, você luta tanto também, eu sei a sua vontade. E vamos pegar isso aqui. Vamos fazer o seguinte, pelo menos dar uma dignidade ali. Vamos servir aquele povo carente. Não queremos nada para nós, não, Aquiles. Nós aqui, nós recebemos em dia. Concorda? Se nós precisarmos de uma saúde, nós vamos pagar particular. Mas aquele povo lá, nem para ter atendido lá e ter o remédio ali, não tem. Aí, quem onde encontra? Logo em frente do hospital, a casa de Nenel. Chega ali, você olha uma senhora de idade, chega ali pedindo aquele apoio. Como é que você vai se esconder? Agora vê, eu sei que o secretário de saúde tem 1 mês e pouco, bem não começou o trabalhar, a mudança vem rápido, mas não adianta nada. A gente vê
caminhando para o mesmo caminho. Aí fica, Nenel está falando demais. Ei, falando demais, rapaz, não tem aqui que dá ideia para quem está ouvindo, que está gostando ou não. Agora, temos que tomar essa posição. O povo vai cobrar e aí vão lembrar do que eu estou falando. Cuidado que os espinhos que estão colocando para o povo, essas pessoas vão pisar em cima. Boa noite a todos. Próximo orador inscrito, vereador Rafael Peçanha. Seu tempo regimental é de 15 minutos como líder da oposição. Senhor presidente, nobres vereadores e vereadoras, muito boa noite. Gostaria de saudar, presente na assistente, a nossa amiga, digo que é amiga porque é amiga da cidade de Cabo Frio, Joalma Fidalgo, na pessoa de quem saúdo todos os presentes, todas as presentes na assistência hoje. Senhor presidente, o Nenel acabou de falar de maneira muito interessante. Os vereadores e os políticos em geral que têm mandato precisam ouvir a voz do povo e cumprir aquilo que o povo deseja e determina. Uma das coisas mais populares, portanto, do povo que existe, são os ditados populares. E eu quero trazer nessa fala de hoje alguns ditados populares analisando a nossa pauta de hoje. E o primeiro ditado que eu me lembro, senhor presidente, quando analiso a pauta de hoje, é aquela história do cesto de laranjas. As laranjas saudáveis, quando a gente coloca uma laranja podre no meio, acaba contaminando tudo. Nossa pauta hoje é mais ou menos semelhante a esse ditado popular. E eu vou explicar por quê, e ao longo disso nós vamos lembrando outros ditados populares importantes para refletir o que nós vivemos hoje na cidade de Cabo Frio. Eu acho que a pauta de hoje é um cesto de laranjas, muito positivos, mas com uma laranja podre, porque nós temos alguns avanços importantes, senhor presidente, para a cidade de Cabo Frio, do qual a Câmara Municipal participa. E eu quero levantar alguns aqui. Nós temos hoje, por exemplo, a discussão e, se Deus quiser, a aprovação da lei que cria o Fundo Municipal dos Direitos da Pessoa com Deficiência, que é uma demanda da categoria. Tive a oportunidade de conversar com o presidente, com o líder do governo, sobre a necessidade de nós discutirmos e aprovarmos com urgência na sessão de hoje para dar andamento a essa importante política pública. E fico feliz, como o vereador Aquiles falou, nós tenhamos um diálogo dentro da casa que permita as causas positivas da cidade ultrapassarem qualquer questão de divergência política. E fico feliz, esse é um ponto positivo, uma laranja saudável da pauta de hoje. Hoje nós temos também a discussão sobre o projeto de resolução que cria a Escola do Legislativo, um projeto de minha autoria, mas que precisava de algumas modificações que foram apontadas pela mesa diretora, e essa convergência de olhares sobre esse importante instrumento faz com que hoje nós possamos discutir e votar essa matéria também em regime de urgência, para que a Casa Legislativa possa ter o seu instrumento sem nenhum gasto a mais, para poder não só formar o servidor, mas todas as pessoas que queiram aprender mais com o Legislativo, terem cursos e se qualificarem para o mercado de trabalho, entender como funciona o Legislativo, à medida que já existe na LERJ e em outras casas. É importante que nós possamos estar avançando nessa direção no dia de hoje. Além disso, senhor presidente, eu tenho o prazer de apresentar também hoje um projeto de lei que determina ou que institui como patrimônio imaterial do município a pesca artesanal, e automaticamente fazendo uma defesa da Laguna de Araruama ao proteger a atividade artesanal do pescador, proteger automaticamente a nossa região banhada pela Laguna de Araruama e outras áreas lacustres, para que nós possamos ter mais um instrumento de proteção ambiental. Também é uma ideia, vereador Aquiles, e aí cito Vossa Excelência porque tem feito esse mesmo exercício que eu, levantado pelo deputado subtenente Bernardo Nalerge, para proteger a Laguna de Araruama como um todo a nível estadual. E há uma movimentação na região de vários vereadores, Vossa Excelência se inclui, de captar essas boas ideias a nível estadual do mandato do deputado subtenente Bernardo e trazer para os municípios. E nesse momento apresento essa boa medida e fico muito feliz, Aquiles, porque até comentei isso em outras sessões, o vereador serve muito mais para ecoar
as boas vozes, das boas ideias que surgem, do que para criar suas próprias ideias. Então, me sinto orgulhoso, na verdade, por copiar essa ideia e adaptá-la ao município e agradecer ao mandato do subtenente por estar trazendo essas inovações e essas ideias para a nossa região. Então, senhor presidente, se fosse só isso, nós teríamos uma pauta só com laranjas saudáveis. Porém, existe uma laranja podre no cesto. Aliás, acho que existe mais de uma. A vereadora Letícia teve a oportunidade de falar de uma delas aqui, que é o veto que o prefeito concedeu ao projeto de lei de sua autoria referente a uma homenagem e a fixação no calendário de religiões de matrizes africanas, mas que a nossa CCJ conseguiu consertar, oferecendo um parecer contrário. Então, a laranja veio podre, mas a CCJ conseguiu dar uma arrumada e ela não contaminou o cesto. Mas nós temos uma laranja podre nesse cesto, senhor presidente, que poderia contaminar toda a nossa discussão, mas eu tenho certeza que com o aval e com a força da nossa casa, não será votado hoje, mas numa próxima sessão, nós teremos, a gente vai passar pela CCJ, nós teremos uma vitória em relação a isso, em relação à categoria, que é o projeto de lei também de minha autoria, que concede direitos, aliás, normatiza direitos que já existem para os agentes comunitários de saúde, que o prefeito vetou. E se fosse só o veto, senhor presidente, nós estamos não acostumados, diria, aos vetos do Adriano, mas nós entendemos que a total incapacidade e ineficiência dele faz com que ele saia vetando tudo, talvez por ter preguiça de ler, não sei. Nós temos 16 vetos nessa pauta hoje, 9 apresentados e 6 sendo votados. Ou seja, nós temos mais vetos em discussão do que propostas. E, além dessa questão, senhor presidente, do veto, esse veto não é um veto comum. Por alguns motivos, dois motivos fundamentais, eu quero fazer a defesa do nosso projeto aqui, até para que a CCJ já possa ir pensando e o plenário também. Primeiro, nós temos uma questão que me lembra um outro ditado popular, não é isso? O acordo combinado na areia, a água leva, mas o acordo escrito no papel, o homem cobra. E nós temos aqui a ata da reunião feita com o prefeito, e ele assina, inclusive coloca prefeito do lado, que eu acho que ele não tem muita certeza que ele é o prefeito da cidade, Vaguinho, então ele tem que escrever do lado que é ele. Acho que nem ele lembra disso. E ele assina se comprometendo a aprovar o projeto. Então, das duas, uma, ou ele é louco, porque tem um outro ditado também que fala aqui de médico e louco, todos nós temos um pouco, mas eu acho que ele tem mais do que a gente, ou é cara de pau e falta de caráter mesmo. Porque se assina um compromisso com a categoria e não cumpre, só tem essas duas opções. Além disso, senhor presidente, eu tive a oportunidade de ler as argumentações do veto, e como o vereador Aquiles colocou, fala-se muito na questão do vício de iniciativa. E cita o artigo 41 da nossa nova lei orgânica aprovada por esta casa. O artigo 41 tem alguns incisos e eu não vi esse projeto se encaixar em nenhum deles. O artigo 41 fala dos projetos de iniciativa exclusiva do prefeito. No inciso 1, o programa plurianual, a lei de diretrizes orçamentárias, não é o caso. 2, criação de cargos e aumento de vencimentos e vantagens. O nosso projeto não cria cargos, não aumenta vencimentos e não aumenta vantagens, porque as vantagens que já são concedidas pela lei federal. A lei federal já prevê a concessão das vantagens e o nosso projeto somente normatiza de que forma esses repasses serão fiscalizados. Então, não há criação de vantagens, não há anexação de despesa. No regime terceiro, também iniciativa exclusiva do prefeito, projetos que firmem o regime jurídico do servidor, provimento de cargos, estabilidade e aposentadoria. Não há nenhuma alteração no regime jurídico do servidor, que é o Estatuto do Servidor, a Lei 381, e as leis complementares 11 e 12, e também não há nada referente ao provimento de novos cargos. São os mesmos cargos que já existem no Poder Público Municipal. Criação de secretaria ou órgão também é exclusivamente de iniciativa do prefeito, não é o caso, e leis de parcelamento e uso do solo urbano. Portanto, senhor presidente, eu acho que o prefeito, tenho certeza que ele não leu o projeto, tenho certeza que a procuradoria não leu o projeto, prefiro crer assim, que houve um parecer equivocado, e sendo equivocado ou não, nós vamos trabalhar para derrubar
e dá o direito a essa população que veio à Câmara várias vezes, se organizou, se manifestou, fez acordo, recebeu palavra dessa casa pela aprovação e palavra do prefeito. Então, se o prefeito não é homem suficiente para cumprir sua palavra, porque ele não é, nós vamos cumprir aqui na Câmara Municipal. Para finalizar, senhor presidente, ainda falando sobre ditados populares, a única forma da gente imaginar essa movimentação do prefeito e do governo que não seja um engano, seja como o vereador aqui levantou aqui também, alguma maldade, não é verdade? Alguma retaliação política, utilizar essa questão de um projeto que não cria nada, somente normatiza a execução de uma lei federal, que já é direito dos trabalhadores, utilizar todo esse combinado, esse acordo para benefício político. Talvez pelo fato do vereador Rafael Peçanha ser líder da oposição, talvez pelo fato de existirem pessoas que já foram do seio dessa categoria e que hoje integram o governo municipal. E isso me faz lembrar, senhor presidente, que muitas vezes aqui nessa casa, eu subi a essa tribuna, e pessoas ligadas ao governo, sejam vereadores ou não, ou o próprio prefeito na mídia principalmente, falava que as nossas atitudes eram politicagem. Hoje nós vemos que o politiqueiro é ele que quer prejudicar e usar uma categoria por um enfrentamento político com o vereador Rafael Peçanha. E aí eu lembro mais um ditado que não é tão popular, é um ditado bíblico, e para encerrar, né, muitas vezes você vê o cisco no olho do seu irmão e não vê a trava no seu olho. É o prefeito mais politiqueiro que essa cidade já teve, acusando os outros de politicagem. Um prefeito que se fez de vítima para ganhar a eleição, que traiu seus companheiros, traiu o povo de Cabo Frio, querer chamar os outros de politiqueiro. O politiqueiro é ele. Que ocasionou nessa cidade o maior estelionato eleitoral que nós já vimos na nossa história. Mas não sairá vencedor. E eu não falo que sairá vencedor ou perdedor, vereador Aquiles, porque o vereador Rafael Peçanha vai ganhar nada nessa disputa ou em qualquer outra. Mas porque o povo de Cabo Frio vai ganhar essa disputa, porque a Câmara é favorável a vocês, a gente comunitário de saúde e de endemias, a população é a favor, vocês lutaram para isso. Ele vai perder e vocês vão ganhar. Muito obrigado e boa noite. Não havendo mais oradores inscritos, daremos início à ordem do dia. Projeto de lei 239/19, promovente Adriano Guilherme de Teles Moreno, cria o Fundo Municipal dos Direitos da Pessoa com Deficiência no âmbito do município de Cabo Frio. O projeto será encaminhado à Comissão de Constituição e Justiça, mas há sobre a mesa um requerimento de urgência assinado por um terço dos vereadores. Coloco o requerimento em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade, a matéria volta em sessão extraordinária. Projeto de lei 200/18, promovente vereadora Letícia Jota. Institui o Estatuto Municipal da Promoção e Igualdade Racial e da Outras Providências. O projeto tem o parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas. Coloco o parecer em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovado por unanimidade. O projeto seria encaminhado à Comissão de Redação Final, mas há um requerimento de urgência sobre a mesa, assinado por um terço dos vereadores, coloca o requerimento em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade, a matéria voltará em sessão extraordinária. Projeto de lei 240/19, promovente Adriano Guilherme de Teves Moreno,
prorroga o prazo de adesão ao regime especial de parcelamento de débitos, RESP/DEB, ofício GAP 212/19. O projeto seria encaminhado à Comissão de Constituição e Justiça, mas há sobre a mesa um requerimento de urgência assinado por um terço dos vereadores. Coloco o requerimento em discussão, não havendo quem queira discutir em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, aprovado por unanimidade. A matéria volta em sessão extraordinária. Projeto de emenda supressiva 003/19, promovente mesa diretora. Emenda supressiva ao projeto de resolução 6/17, que cria a escola do Legislativo Municipal. A emenda será encaminhada à Comissão de Constituição e Justiça, mas há um requerimento de urgência assinado por um terço dos vereadores. Coloco o requerimento em discussão, não havendo quem queira discutir em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, aprovado por unanimidade. Matéria volta em sessão extraordinária. Projeto de emenda modificativa 14/19, novamente mesa diretora. Emenda modificativa ao projeto de resolução 6/17, que cria a escola do Legislativo Municipal. Da mesma forma, será encaminhada à Comissão de Constituição e Justiça, mas há sobre a mesa um requerimento de urgência assinado por um terço dos vereadores. Em discussão, requerimento. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovada por unanimidade. Matéria volta em sessão extraordinária. Projeto de resolução 6/17, promovente vereador Rafael Peçanha, cria a escola do Legislativo Municipal Cabo Friense e dá outras providências. O projeto tem um parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas. Coloco o parecer em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovado por unanimidade. Seria encaminhado à Comissão de Redação Final, mas também existe um requerimento de urgência assinado por um terço dos vereadores. Coloco o requerimento em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovado por unanimidade. Matéria volta em sessão extraordinária. Veto 56/19, Adriano Guilherme de Teves Moreno dispõe sobre veto total ao projeto de lei de autoria do vereador Vanderlei Bento, que cria o Fundo Municipal para o 13º Salário dos Servidores Públicos da Administração Direta e Indireta do Poder Executivo. O veto será encaminhado à CCJ. Veto 57/19, promovente Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto ao projeto de lei 198/17, de autoria do vereador Vanderlei Bento, que dispõe sobre a criação de oficinas de capacitação para desempregados em situação de rua a partir de 50 anos de idade. O veto será encaminhado à CCJ. Veto 58/19, promovente Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto ao projeto de lei 120/18, de autoria da vereadora Letícia Jota, que institui a Semana Municipal de Prevenção e Combate à Obesidade e dá outras providências. O veto será encaminhado à CCJ. Veto 59/19, promovente Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto ao projeto de lei 197/18. De autoria da vereadora Letícia Jota, que estabelece diretrizes para a política municipal de enfrentamento e atendimento à violência contra as mulheres, será encaminhada à CCJ. Veto 60/19, promovente Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto ao projeto de lei 159/18, de autoria do vereador Vanderlei Bento, que determina a publicação eletrônica da lista de espera para vagas nas creches e escolas da educação infantil no âmbito do município de Cabo Frio. O veto será encaminhado à CCJ. Veto 61/19, promovente Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto ao projeto de lei 173/18, de autoria do vereador Vanderlei Bento, que institui o sistema online de intermediação de empregos no portal da Prefeitura. Veto será encaminhado à CCJ. Veto 62/19, promovente Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto ao projeto de lei 155/18, de autoria do vereador Vanderlei Bento, que regulamenta a realização de feiras do produtor rural orgânico e de transição agroecológica e da outras providências. Veto será encaminhado à CCJ. Veto 63/19, promovente Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto
ao projeto 284/18, de autoria do vereador Rafael Peçanha, que normatiza a execução da Lei Federal 13.595, de 5 de janeiro de 2018, no âmbito do município de Cabo Frio, para dispor sobre a jornada, as condições de trabalho e a indenização de transporte dos profissionais, agentes comunitários de saúde e agentes de combate às endemias. O veto será encaminhado à Comissão de Constituição e Justiça. Veto 64/19, proponente Adriano Guilherme de Teves Moreno. Veto total oposto ao projeto de lei 67/18, de autoria do vereador Vanderlei Bento, que institui a política de transparência na cobrança do imposto sobre a propriedade predial e territorial urbana, IPTU, no município de Cabo Frio. O veto será encaminhado à CCJ. Projeto de lei 231/19, promovente Rafael Peçanha, declara como patrimônio imaterial do município de Cabo Frio a pesca artesanal praticada em toda a extensão da laguna de Araruama e áreas afins. O projeto será encaminhado para a Comissão de Constituição e Justiça. Projeto de lei 234/19, Vanderlei Bento, dispõe sobre a proibição da comercialização de cigarros eletrônicos e de vapes, conhecido como cigarros a vapor, aos menores de 18 anos de idade e da outras providências. O projeto será encaminhado à CCJ. Projeto de lei 235/19, promovente Vanderlei Bento, torna obrigatória a exposição de informações sobre os serviços prestados pelas organizações sociais de assistência social. O projeto será encaminhado à CCJ. Projeto de lei 236/19, promovente Adeir Novaes, dispõe sobre a criação de ciclovias no município de Cabo Frio. O projeto será encaminhado à CCJ. Requerimento 244/19, promovente Rodolfo Aguiar de Faria, requer outorga de moção de aplausos a senhora Zenilda Gomes da Silva pelos relevantes serviços prestados ao município. Coloco o requerimento em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Zenilda tem feito um belo trabalho lá com aquela luta lá na Rua da Torre. Né? Merece. Requerimento 251/19. Promovente Jefferson Vidal Pinheiro, será retirada de pauta pela ausência do vereador. Requerimento 253/19, promovente Letícia Jota, solicita ao senhor governador do estado do Rio de Janeiro, o senhor Wilson Witzel, a instalação de um posto policial na zona rural, no Angelim. Em discussão, requerimento. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovado por unanimidade. Requerimento 252/19, promovente Jefferson Vidal, será retirado de pauta pela ausência do vereador. Requerimento 255/19, promovente Jefferson Vidal, da mesma forma será retirado de pauta pela ausência do vereador. Indicação 388/19, promovente Adeir Novaes, solicita ao senhor prefeito a urbanização e asfaltamento das travessas da rua Belis Cardoso, no bairro Namar, Tamoio, segundo distrito de Cabo Frio. Coloco em discussão a indicação. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovada por unanimidade. Indicação 408/19, promovente Alexandra Codes, solicita ao senhor prefeito a revitalização do shopping dos Biquínis, no bairro Gamboa. Em discussão, indicação. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovada por unanimidade. Indicação 411/19, promovente Rafael Peçanha. Solicita ao senhor prefeito a implantação de um pórtico no início da rua Praia do Peró, esquina com a estrada do Guriri, sinalizando a entrada para a Praia das Dunas do Peró. Coloco a indicação em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, aprovado por unanimidade. Indicação 412/19, promovente Alexandra Codes, solicita ao senhor prefeito o envio de expediente a Enel, solicitando a revisão da rede elétrica do shopping dos Biquínis, no bairro Gamboa. Em discussão, indicação.
Não havendo quem queira discutir, em votação. Chavará e Chavanês, como estão, aprovada por unanimidade. Indicação 413/19, promovente Silvio Davi. Solicito ao senhor prefeito que determine a Secretaria de Educação a instalação de escola cívico-militar para o município de Cabo Frio em respeito ao decreto presidencial 9465 de 2/1/19. Em discussão, indicação. Não havendo que queira discutir, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, aprovada para discutir, vereador. Não. Voto contra? Favorável com o voto contrário do vereador Rafael Pessan. Indicação 414/19, promovente Aquiles Barreto. Solicito ao senhor prefeito a cessão de um terreno no entorno da Minha Casa Minha Vida, no Jardim Esperança, para a colocação de uma cabine da Polícia Militar. Em discussão, indicação. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, aprovada por unanimidade. Indicação 421/19, promovente Letícia Jota. Solicito ao senhor prefeito que determine a presença de um guarda municipal no Hospital de Tamoios. Em discussão, indicação. Para discutir. Para discutir, a vereadora autora. É só para ressaltar, senhor presidente, que eu tive fazendo algumas visitas nas unidades de saúde de Tamoios e umas funcionárias me relataram que dois homens entraram dentro do hospital e estavam tentando roubar os computadores da unidade. Por quê? Porque um hospital que está sem segurança, isso já dá, aquela pessoa que entrou ali, até mesmo para ser atendida ou visitar alguém, olha no entorno, vê que não tem segurança, já é um chamariz para as pessoas que são maldosas, né? Acho que é melhor eu usar essa palavra. E aí eu quero pedir que coloque segurança lá, é claro que para os guardas resguardarem o nosso patrimônio, mas além do patrimônio, o maior patrimônio que nós temos é a nossa vida. E aqueles funcionários merecem segurança. Continua em discussão a indicação. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovada por unanimidade. Indicação 422/19, promovente Silvio Davi, solicita ao excelentíssimo prefeito que determine a secretaria competente com a maior urgência para que seja feita a manutenção de rede de esgoto obstruída com areia das ruas 1, 2 e 3 até a rua 10, no bairro Reserva do Peró. Em discussão, indicação. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, aprovada por unanimidade. Indicação 423/19, promovente Manuel Machado de Azevedo, Nenel do Jardim. Solicito ao senhor prefeito a criação de ciclovia na estrada do Guriri. Em discussão, indicação. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovado por unanimidade. Indicação 424/19, promovente Vinícius Correia, solicito ao senhor prefeito a implantação do programa de assistência em planejamento familiar na UBS de Unamar, no 2º Distrito Tamoios. Em discussão, indicação. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, aprovada por unanimidade. Veto 55/19, promovente Adriano Guilherme de Teves Moreno. Dispõe sobre veto total ao projeto de lei 177/19, de autoria da vereadora Letícia Jota, que institui no município de Cabo Frio o Dia Municipal da Umbanda e Candomblé. O parecer da Comissão de Constituição e Justiça é contrário ao veto. Coloco o parecer em discussão. Para discutir. Vereadora Letícia Jota. Só para esclarecer mais uma vez, senhor presidente, que a CCJ já derrubou o veto. Então é só pedir aos nobres colegas que acompanhem. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os favoráveis ao parecer contrário da CCJ permaneçam como estão. Aprovado o parecer, derrubado o veto. Projeto de lei 242/18, promovente vereadora Letícia Jota, institui o programa Espaço Infantil Noturno, atendimento à primeira infância, no âmbito do município de Cabo Frio.
projeto vem com parecer contrário da Comissão de Constituição e Justiça. Coloco o parecer em discussão. Vista concedida por 5 dias ao vereador Rafael Pessanha de Moura. Veto 34/19, promovente Adriano Guilherme de Teves Moreno. Dispõe sobre veto total parcial ao projeto de lei 40/2018, de autoria do vereador Rafael Pessanha de Moura, que institui o Abril Verde, mês dedicado à saúde, segurança e prevenção de riscos no ambiente de trabalho do município de Cabo Frio. Parecer é favorável da CCJ. Coloco parecer em discussão. Para discutir, vereador Rafael Pessanha. Som, agora sim. Senhor presidente, analisando os pareceres da CCJ em relação aos vetos que hoje estão sendo julgados, vindos obviamente do prefeito doutor Adriano, eu identifiquei 3 projetos, um deles é de minha autoria, que podem ser salvos, digamos assim, porque os argumentos elencados pelos vetos, em que pese o parecer da CCJ, são fáceis de serem derrubados na minha concepção. No meu caso, quando a gente instituiu o Abril Verde, o governo coloca, em relação ao artigo 3º, a necessidade de se consertar, porque haveria fixação de despesa. Não há nenhuma fixação de despesa. Se institui a campanha Abril Verde, se obriga a prefeitura a realizar ações de conscientização da medicina do trabalho, que é algo tão importante na nossa cidade, e coloca como exemplos, como sugestões, ações que podem ser feitas. Portanto, não institui despesa, só sugere ações que a prefeitura pode fazer, ações que podem ser ônus zero. Então, não há estabelecimento de novas despesas e não há vício de iniciativa. Portanto, eu vou votar contrário ao parecer da CCJ e vou pedir para que os nobres vereadores e vereadoras me acompanhem, assim como nos projetos da vereadora Letícia e da vereadora Alexandra, que, na minha concepção, também podem ser salvos no que se refere à legalidade. Continua em discussão. Para discutir, Letícia Jota, vereadora. Como o vereador Rafael falou, a gente esteve também se reunindo antes da sessão. Eu vou acompanhar a votação com o vereador Rafael, porque eu também entendo que as sugestões a gente pode implantar nos ESFs, nos postos, e assim não tem gasto, porque é na grade curricular, né? Como a gente tem palestras do Outubro Rosa, acho que é um bom exemplo a citar, né? Que a gente já está chegando no outubro. E aí o Abril Verde também vai entrar nesses calendários, mas não significa que vai ter um gasto, né? Porque todo mês tem programação. Então, eu também entendo da mesma forma que o vereador Rafael. Continua em discussão. Só para lembrar, para a derrubada do veto, a gente necessita de maioria absoluta. Nós temos agora em plenário 9 vereadores, que é exatamente a maioria absoluta. Então, para a derrubada do veto, tem que ser por unanimidade. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Os favoráveis ao veto permaneçam como estão. Quero também afirmar que houve a necessidade da votação da presidência, porque senão não alcançaríamos a maioria absoluta. O parecer foi derrubado da Comissão de Constituição e Justiça. Veto 38/19, promovente Adriano de Teves Moreno, dispõe sobre veto total ao projeto de lei 156/18, de autoria da vereadora Letícia Jota, que dispõe sobre o uso de espaços públicos para publicidade, para divulgação de campanhas educativas de combate e atos de violência contra a mulher. O parecer da Comissão de Constituição é favorável ao veto. Coloco o parecer em discussão. Para discutir, vereadora Letícia Jó. Ressaltando aos nobres colegas, né, que possamos derrubar, que esse também é um dos projetos que nós debatemos antes de iniciar a sessão e que também não tem custa nenhuma para o município. Continue em discussão. Para discutir, vereador Rafael Pessanha. Só para reforçar, o principal argumento, né, a prefeitura coloca que num dos artigos há geração de custos. Não há geração de custos, porque o projeto da vereadora pede para que se inclua nos materiais que já são de publicidade da prefeitura a mensagem contra a violência ligada à mulher. Então não há custo novo, porque os materiais já vão ser confeccionados, né, a impressão já vai ser feita,
só se pede que inclua uma mensagem a favor da mulher. Isso não é nenhum novo custo, é a manutenção do custo que já existe. Portanto, na minha concepção, o argumento da procuradoria cai por terra. Então, acompanho a vereadora e votarei contra o parecer. E é uma causa tão nobre também, que mesmo que custasse um pouco, não tem problema nenhum, né? Continua em discussão. Não havendo ninguém queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Veto derrubado. Veto 40/19, provavelmente Adriano Guilherme de Teves Moreno, dispõe sobre veto parcial ao projeto de lei 151/18, de autoria da vereadora Alexandra Codesso, que dispõe sobre instituir o programa Oceano Sem Lixo no município de Cabo Frio e da outras providências. O parecer é favorável da CCJ. Em discussão, o parecer. Para discutir. Para discutir, primeira vereadora autora. Boa noite. Então, gostaria realmente de defender a matéria, de suma importância. E, assim, é notório, né, como que falta sensibilidade de causas, né? Como que veta um projeto Oceano Sem Lixo? Como que faz parte da nossa educação, e eu acredito que os nobres colegas vão me acompanhar para a gente derrubar esse veto, tá? Para discutir, vereador Rafael Peçanha. Senhor presidente, de todos os vetos, para mim, o mais interessante é esse. A procuradoria cita o artigo 3º do projeto da vereadora, e eu vou me ater só a esse artigo, onde fala que há aumento de despesa quando ocorrem campanhas educativas referente à questão do Oceano Sem Lixo, nas rádios e nas redes sociais. Então, a prefeitura está pagando para ir para a rádio? A prefeitura está pagando para usar o Facebook? Se está pagando, tinha que estar no portal da transparência. Eu acho que não é uma relação muito correta com a imprensa. Então, nós sabemos, ou pelo menos queremos crer, que legalmente falando, não pode haver despesa de ir à rádio anunciar um programa educativo, nem às redes sociais. Então, eu espero até que esse parecer não seja uma confissão de crime do prefeito. Então, até para ajudá-la a não ir para a cadeia, eu gostaria de votar contra o veto e contra o parecer da CCJ. Continua em discussão. Para discutir, vereadora Letícia Jorge. É lamentável, já falei na tribuna, né, mas quero corroborar com a vereadora Alexandra. Mas eu lembrei de um fato, senhor presidente, de algumas sessões atrás, e aí eu gostaria de citar que tem tudo a ver com isso. Numa certa vez, é bonito a gente copiar o que é bonito em outro município. E aí eu, vendo no Facebook, vi um projeto muito bonito de uma vereadora no Rio e falei, poxa, vou copiar para o meu município, né? O que é bom a gente tem que copiar. E aí, de fato, o que eu fiz? Copiei uma cópia fiel, porque o projeto já é lei no Rio de Janeiro, e aqui, quando chegou aqui, eu só botei, claro, né, os trâmites para Cabo Frio, e foi vetado. E isso, assim, me recordei desse fato, pelas falas do vereador Rafael, que aí são alguns apontamentos, né, demonstrando ao porquê do veto, que não faz sentido. Porque aí você pega um projeto, né, e copia um projeto que já é lei num município, né, próximo aqui nosso, e também é vetado pelo nosso município. Então, que parâmetro é esse, né? Quero dizer à vereadora que estarei junto na derrubada. Continua em discussão. Para discutir, Silvio Davi. Eu quero parabenizar a vereadora, porque nós estamos na época de meio ambiente, procurar defender o nosso planeta. Se mais nada é, se a gente não está conseguindo defender o nosso planeta, tem um veto absurdo desse, então quero parabenizar e acompanharei esse veto contigo, porque é importante. O nosso meio ambiente é o nosso melhor e maior tesouro. Continua em discussão, veto. Veto não, perdão, parecer. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Derrubado, veto. Veto 41/19/90. Adriano Guilherme de Teves Moreno dispõe sobre veto total, projeto de lei 11/18, de autoria do vereador Vanderlei Bento, que dispõe acerca
da proibição da cobrança da taxa para emissão de carnê ou boleto por lojas, concessionárias, imobiliárias e instituições financeiras situadas no município de Cabo Frio e da outras providências. Parecer é favorável da CCJ. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir. O quê? Não entendi. No caso, quando é veto, mesmo o vereador não estando, no caso, derruba ou não? Pode, o plenário é soberano. Vota com ou não a presença do vereador. Vou repetir. Dispõe sobre veto do atual projeto de lei 11/18, de autoria do vereador Vanderlei Bento, que dispõe acerca da proibição da cobrança de taxa para emissão de carnê ou boleto por lojas, concessionárias, imobiliárias, instituições financeiras situadas no município de Cabo Frio e da outras providências. Em discussão ou parecer favorável da CCJ. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Projeto de lei 135/19, promovente Vanderlei Bento, dispõe sobre a disponibilização de atendimento psicológico ao responsável ou atendente pessoal e familiar de pessoa com deficiência e da outras providências. O projeto vem com parecer favorável da CCJ. Coloco parecer em discussão. Para discutir. Para discutir, vereador Silvio Davi. Eu concordo com o vereador e eu vou derrubar esse veto. Na minha, eu peço também aos nossos colegas, porque não vejo... É projeto de lei, vereador. Ah, você tem um projeto de lei? Projeto de lei 135/19, promovente Vanderlei Bento. Então, acompanho só. Se ele está com parecer favorável da CCJ. Continua em discussão, parecer favorável. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade, será encaminhado à Comissão de Políticas Públicas. Projeto de lei 147/19, promovente ADI Novaes. Passa a denominar-se Travessa Lourdes de Fátima Novaes, atravessa a união da rua Guiomar Novaes, no bairro Namar, Tamoios, segundo o distrito de Cabo Frio. O projeto vem com parecer favorável da CCJ. Em discussão, parecer. Havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade, será encaminhado à Comissão de Políticas Públicas. Projeto de lei 149/19, promovente Silvio Davi, dispõe sobre a obrigatoriedade dos organizadores de eventos privados em espaços públicos e privados realizarem os serviços de coleta seletiva dos resíduos sólidos secos gerados durante os eventos e que os mesmos sejam destinados às cooperativas ou associações de catadores legalmente estabelecidos no município de Cabo Frio. Eu já tenho um parecer favorável da CCJ. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade, será encaminhado à Comissão de Políticas Públicas. Projeto de lei 157/19, promovente vereadora Adeí Novaes, inclui no calendário oficial de eventos do município Festival de Frutos do Mar de Tamoios, sendo realizado em Tamoios, segundo distrito. Parecer é favorável da CCJ. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Esse projeto será encaminhado à Comissão de Políticas Públicas. Projeto de lei 159/19, promovente vereadora Adeí Novaes, passa a denominar-se Travessa Tássio Gomes de Lemos, a Travessa B da rua Guiomar Novaes, do bairro Namar Tamoios, segundo distrito de Cabo Frio. Parecer é favorável da CCJ. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade, será encaminhado à Comissão de Políticas Públicas. Projeto de lei 164/19, promovente Silvio Davi, dispõe sobre a instalação de dispositivo eletrônico de segurança do tipo botão de emergência nas escolas públicas da rede de ensino da cidade de Cabo Frio. Parecer é favorável da CCJ. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, aprovado por unanimidade, será encaminhado à Comissão de Políticas Públicas. Projeto de lei 173/19, promovente Vanderlei Bento, dispõe sobre a disponibilização
de cadeiras na primeira fila aos alunos com transtorno de déficit de atenção e hiperatividade TDAH no âmbito do município de Cabo Frio e da outras providências. O projeto vem com parecer favorável da CCJ. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade, será encaminhado à Comissão de Políticas Públicas. Projeto de Lei 175/19, promovente Letícia J. Dispõe sobre turismo cultural histórico nas escolas da rede pública do município de Cabo Frio. Parecer é favorável da CCJ. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação. Favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade, será encaminhado à Comissão de Políticas Públicas. Projeto de Lei 176/19, promovente Adriano Guilherme de Teves Moreno, dispõe sobre a docência em educação física na educação infantil, no ensino fundamental e no ensino médio em escolas públicas e particulares no âmbito do município de Cabo Frio. Parecer é favorável da CCJ. Em discussão, o parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade, será encaminhada Comissão de Políticas Públicas. Não havendo mais matérias a serem... Uma questão de ordem, presidente, questão por favor. De ordem, o meu requerimento 253 não foi lido. Foi lido sim, vereador. Mas se a senhora quiser um pela ordem para se pronunciar, não tem problema não. Foi lido sim, me chamou a atenção por causa do nome do governador. Então, não havendo mais matérias a serem deliberadas, abro a tribuna a explicação pessoal. Não havendo quem queira utilizar, eu declaro encerrada a sessão, convocando uma extraordinária. Peço aos vereadores que permaneçam pela necessidade de quórum. Imediatamente solicitando que façam a sua inscrição na lista de presença.
Peço à vereadora Alexandra Codesso, primeira secretária, que faça a chamada regimental da sessão extraordinária. Aquiles Almeida Barreto Neto, Adeir Novaes, Alexandra Codesso, Edilan Ferreira Rodrigues, Guilherme Arão Quintas Moreira, Jefferson Vidal Pinheiro, Letícia dos Santos Jota, Luiz Geraldo Cima de Azevedo, Manuel Machado de Azevedo, Osés Rodrigues Couto, Rafael Peçanha de Moura, Ricardo Martins da Silva, Rodolfo Aguiar de Faria, Silvio Davi Pio Oliveira, Wagner Azevedo Simão, Vanderlei Rodrigues Bento Neto, Vinícius Correia. Feita a chamada regimental, senhor presidente. Feita a chamada regimental, havendo quórum, declaro aberta a sessão extraordinária. Peço aqui a atenção dos vereadores, que a gente tem várias matérias aqui a serem votadas. Projeto de emenda modificativa 14/19, promovente de mesa diretora. Emenda modificativa ao projeto de resolução 6/17, que cria a escola do Legislativo Municipal. As comissões técnicas reunidas exararam parecer favorável. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovada por unanimidade. Projeto de emenda supressiva 3/19, promovente mesa diretora. Emenda supressiva ao projeto de resolução 6/17, que cria a escola do Legislativo Municipal. As comissões técnicas reuniram-se e exararam parecer favorável. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovado por unanimidade. Projeto de resolução 6/17, já com a inclusão das emendas aprovadas. Promovente, vereador Rafael Peçanha de Moura, cria a escola do Legislativo Municipal Cabo Friense e dá outras providências. As comissões técnicas reuniram-se e exararam parecer favorável. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, aprovado por unanimidade. Projeto de lei 240/19, promovente Adriano Guilherme de Teves Moreno. Prorroga o prazo de adesão ao regime especial de parcelamento de débitos, RESP-DEB. Em mensagem executiva 47/19. As comissões técnicas reuniram-se e exararam parecer favorável. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovada por unanimidade. Projeto de lei 200/18, promovente Letícia Jota. Institui o Estatuto Municipal da Promoção e Igualdade Racial e da outras providências. Parecer das comissões técnicas foi favorável. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovada por unanimidade. Projeto de lei 239/19, promovente Adriano de Teves Moreno. Cria o Fundo Municipal dos Direitos da Pessoa com Deficiência no âmbito do município de Cabo Frio. O parecer das comissões técnicas é favorável. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação, os favoráveis permaneçam como estão, aprovado por unanimidade. Não havendo mais matérias a serem deliberadas, declaro encerrada a sessão em nome de Deus, desejando a todos e a todas uma boa noite.